Quebrou o guidão? Rapaz! Vai! Para a puxa ali, ó! Vai, Alan! Vai, Alan! Acelera esse trem, rapaz! Vai, ela ia passar aí, ó! Quebrando, pô, até falei pro Jay. Vem outra aí! Olha o menino medroso! Quebrou o guidão da moto. Por isso que ele caiu. Vamos ver a festa agora. Olha o cara pra sair. Vai, Diego, vai! Esse bicho é medroso, ó. Vai logo! Vai, trouxa! Volta! É tu agora! Era pra você voltar, pô! Não, sei agora! Toma o teu de presente! Vai mais perto! E aí, machucou, Alan? Machucou? Não! Eu não vi você cair, mas não bunda! E aí, como que é a emoção de cair? Legal. Conta aí pra gente. E aí, como que é? É sarado. Melhor ainda não machucar. É, tu doido! Vai lá! Sai daí que ela é psicopata! Aí atrás eu venho e pego e tá na casa de água.
que é que houve que ela escorregou de uma vez? Uhul! F2! Foi mal, Jay. Dá pra Kenny ali, ó. Filma aí, ó, Kenny. Aí não? Quebrou de carbono? Tem que ter filmado bem na hora, hein?